Imagina alguém que ela sempre foi muito sonhadora. Então imagina uma pessoa muito sonhadora. Essa pessoa vive várias experiências, essa pessoa ela passa por vários momentos da vida dela e ela sempre cria muitas expectativas. Ela sempre cria muitas expectativas. Só que as coisas não acontecem. E aí o que que acontece? Ela cria a expectativa, né? Então ela tem os sonhos e as expectativas. Ela tem algo que não acontece, né? Então ela tem ali as expectativas que não... Os planos que não saem do papel, algo que não acontece. Ela tem a frustração. E aí o que que acontece? Uma parte de mim vai falar assim: nossa, criei expectativas. Isso não aconteceu, minhas expectativas não foram atendidas, aquilo não se realizou, eu fiquei frustrado. Frustração definitivamente não é algo que as pessoas querem sentir. E aí o que que acontece? Como um mecanismo de defesa, como uma forma de se proteger, ou consciente ou inconscientemente, a pessoa fala assim: ah, também não vou criar mais expectativa, né? Então não vou mais fazer planos. Então não vou mais pensar que as coisas vão dar certo. Vou pensar que tudo vai dar errado, que se der certo é lucro. Não sei se você conhece pessoas assim, mas tem pessoas que elas, para que elas não se sintam mais frustradas, elas se tornam pessimistas. Elas escolhem ser pessimistas, ou consciente ou inconscientemente, para que elas possam se proteger. E eu não estou falando que isso está certo, não, ou que está errado. Só estou falando que acabam se tornando pessoas negativas, pessimistas, por frustrações que podem ter vivido.